Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer essa blusinha aqui para vocês. Ela é uma blusinha muito fácil e muito rápida de fazer. Esse tamanho aqui eu fiz tamanho número 38, ok? Tamanho P, tá? Se vocês quiserem fazer circular, é só fazer 172 correntinhas, tá? Você pode trabalhar circular, depois você divide a peça ao meio, tá? Então, é isso. Olha só, já mostrando os detalhes para vocês da parte da cava, né? Aqui. Ok? A alcinha. Tá bom? Ficou assim. E a parte de baixo, se vocês quiserem colocar um barrado bem maior, vocês podem estar fazendo também. E depois eu falo para vocês como fazer o aumento, tá? E também para quem quiser fazer o vestido. Eu vou mostrar a parte das costas para vocês. Aqui é a parte das costas, tá bom? Eu usei um pouquinho mais de 100 gramas para fazer ela, tá? Ela é bem econômica. Todo o passo a passo eu vou deixar na descrição, ok? Então, bora lá fazer. Eu vou fazer peças separadas, mas logicamente que depois eu ensino como emendar, muito fácil, né? Não vai precisar de agulha de costura, apenas agulha de crochê, tá? Eu vou estar usando esta linha, tá? Que é 100% algodão. Ela tem 25 gramas, 78 metros. Agulha compatível para essa linha é de 2 milímetros, que é o número 2, a 2,3 milímetros, que é o número 3. Eu vou estar usando essa de 2,5 milímetros, que é a número 4, ok? Sem problema nenhum. Então, para vocês fazerem a blusa, vocês podem fazer com qualquer linha, tá? Depois eu vou ensinar para vocês como aumentar, como diminuir, tá bom? Então, aqui para começar, eu vou fazer 87 correntinhas, ok? Então, para começar, eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Aqui na quinta correntinha, vou fazer um ponto alto. Aqui no seguinte, 2 pontos altos. Aqui no seguinte, 3 pontos altos. Então, olha só. Contando com as 3 correntinhas, aqui eu já tenho 4 pontos. Aqui eu vou fazer 24 pontos altos. Um ponto alto para cada ponto. Então, aqui eu fiz 24 pontos altos, ok? Agora dou uma laçada, vou pular aqui 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, faço um ponto alto, uma correntinha, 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 e aqui um ponto alto, tá? Então, aqui eu fiz um leque de 5 pontos altos separado com uma correntinha. Vou pular 1, 2, 3 aqui na quarta correntinha, um ponto alto. Agora é só repetir o leque novamente. 1, 2, 3 aqui na quarta correntinha, eu faço novamente meu leque. Um ponto alto, uma correntinha. OK? Ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Tá? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Pulo 1, 2, 3 aqui no quarto, faço um ponto alto. Eu vou repetir aqui, fazendo assim, desta forma, até completar 5 leques. Ok? Então, aqui eu fiz 5 leques, ok?
Então, aqui eu vou pular um, dois, três. Aqui na quarta, eu começo a fazer o meu ponto alto. Então, agora eu vou terminar fazendo da mesma forma que eu comecei, tá? Eu vou fazer aqui 24 pontos altos. Bom, a segunda carreira, eu vou subir aqui três correntinhas e vou fazer aqui um ponto alto para cada ponto, tá? Aqui, onde tem os pontos altos, tanto no começo como no final, sempre será igual, tá? Aqui no meio é o que vai mudar o ponto fantasia. Ponto fantasia é apenas duas carreiras, tá? Então, aqui eu vou seguir fazendo 24 pontos altos até aqui. Quando chegar aqui, eu venho mostrar para vocês como seguir fazendo nessa parte do meio, ok? Então, aqui eu fiz os 24 pontos, tá? Agora eu vou seguir fazendo duas correntinhas aqui nesse espacinho, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo, um, dois, três correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Agora eu faço duas correntinhas e um ponto alto aqui em cima do ponto alto. Agora eu começo a fazer novamente a mesma coisa. Duas correntinhas, um ponto baixo aqui no primeiro espaço, uma, duas, três correntinhas, um ponto baixo aqui no próximo espaço, um, dois, três correntinhas, um ponto baixo aqui no próximo espaço, tá? Um, dois, três, aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Faço as duas correntinhas, um ponto alto em cima do ponto alto, ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo essa parte. Quando terminar, eu faço as duas correntinhas e faço aqui um ponto alto para cada ponto, ok? Aqui eu fui, tá? E voltei, cheguei até aqui, tá? Então agora eu vou voltar a primeira carreira aqui, ó, tá? Dou uma laçada, eu pulo aqui um espaço, vou no seguinte, bem no centro, e faço meu leque de um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, ok? Dou uma laçada, venho aqui em cima do ponto alto e faço um ponto alto novamente. E faço novamente meu leque aqui, ó, bem no meio, tá? Na segunda argolinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. E faço meu ponto alto em cima do ponto alto, ok? Agora eu vou seguir fazendo, tá? Durante 30 carreiras, ok? Então aqui, olha só, eu vou contar as carreiras aqui, tá? Para confirmar: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ok? Parei. Então agora a gente vai fazer umas diminuições aqui, tá? Então aqui eu coloquei dois marcadores, tá? Olha só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Entre um ponto alto e outro, eu coloquei o marcador, ok? Então agora a gente vai caminhar com um ponto baixíssimo até lá, ok? Então eu venho aqui no primeiro, pegando apenas a laçadinha de trás, aqui, ok? E fazendo um ponto baixíssimo. Eu vou fazer isso até
onde tá o marcador, tá? Assim. Ok? Então, agora, eu vou começar a fazer a diminuição aqui, tá? Eu entro aqui nesse espaço onde tava o marcador, faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou pular esse primeiro ponto e vou no seguinte, faço um ponto alto sem terminar. Vou no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Agora, eu sigo fazendo aqui meus pontos altos normalmente, tá? E aqui eu vou ficar com 14 pontos, tá? Então, aqui ó, correntinha conta 1, esses dois pontos altos juntos conta 2, 3, 4, 5, 6, e vou seguir fazendo até aqui, tá? Daqui eu vou continuar fazendo ponto fantasia. Aqui não irá mudar até o final, vai ser assim, sempre assim, tá? Aí, eu vou fazer aqui os pontos altos, faltando 3 para terminar. Eu venho mostrar para vocês novamente. Então, agora, olha só, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? 12 pontos altos. Aqui eu deixei 3, ok? Aqui tá o meu marcador, tá? Então, aqui no seguinte, eu faço um ponto alto sem terminar. Aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Aqui no último, eu faço um ponto alto. Ok? Aqui eu termino a carreira, tá? Aqui no final, olha só, eu tenho 2, 4, 6, 8 e 9, ok? A mesma quantidade que eu deixei de um lado, eu deixo do outro lado a mesma coisa, tá? Então, a gente vai fazer novamente a mesma diminuição. Eu faço 1, 2, 3 correntinhas, viro. Essa diminuição aqui, ela não vai mudar, tá? Vai ser assim até o final. Então, olha só, aqui eu tenho um ponto, esses dois pontos altos juntos virou um só. Então, eu pego aqui nele, faço um ponto alto sem terminar. Aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Então, aqui eu tenho 1 e 2 pontos, tá? Aqui eu vou seguir fazendo normalmente os pontos altos, tá? E eu vou seguir fazendo até aqui, deixando esses 3 pontos aqui. Seria um ponto alto, 2 pontos altos fechados juntos e a correntinha, tá? Então, quando eu chegar aqui, eu venho mostrar novamente para vocês. Então, cheguei novamente aqui no final, tá? Então, eu vou fazer a mesma coisa, a mesma diminuição. Eu venho aqui, faço um ponto alto sem terminar. Aqui onde tem os dois pontos altos fechados juntos, um ponto alto sem terminar, arremato. E aqui na correntinha, eu faço um ponto alto para terminar. A diminuição vai ser assim, sempre, tá? Então, quando eu tiver aqui 7 pontos altos, uma diminuição e um ponto alto no final, eu venho para mostrar para vocês como ficou, e eu faço aqui a última carreira e depois a gente vai fazer a alcinha, tá bom? Então, aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 carreiras com essa diminuição, tá? Aqui no começo e aqui no final, ok? Agora, a gente vai fazer uma carreirinha para nivelar aqui, tá? Eu vou fazer assim.
uma correntinha, vou virar. Ah, e eu vou contar aqui pra vocês quantos pontos altos que ficaram aqui, tá? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos aqui. E aqui uma diminuição e um ponto alto aqui no final, ok? Então, agora eu posso fazer a última carreira aqui. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. E eu vou seguir fazendo aqui um ponto baixo, onde tem os pontos altos, tá? Aqui é só seguir fazendo pontos baixos. Ok? Até o último, tá bom? Agora eu vou fazer uma correntinha. Aqui nessa primeira argolinha, vou fazer um ponto baixo. Duas correntinhas e um ponto baixo na próxima argolinha. Duas correntinhas e um ponto baixo na próxima argolinha. Duas correntinhas, um ponto baixo aqui no ponto alto. Eu vou seguir fazendo assim até terminar aqui, ó. Tá? Quando eu chegar aqui no último leque, eu venho mostrar pra vocês. Então, agora é só seguir fazendo duas correntinhas, um ponto baixo na argolinha. Duas correntinhas, um ponto baixo na argolinha. Duas correntinhas, um ponto baixo no ponto alto, ok? Então, aqui, pra nivelar, fui fazendo duas correntinhas, o ponto baixo. Duas correntinhas, o ponto baixo, ok? Aqui no final... eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, ó, tá? Eu faço apenas uma correntinha, aqui no ponto alto, eu faço o meu ponto baixo. E eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto, até o final, ok? Bom, agora eu vou fazer a alcinha, tá? Então, eu faço uma correntinha, viro. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, faço um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo, e aqui no seguinte, um ponto baixo, ok? Faço uma correntinha, viro meu trabalho. E aqui eu vou seguir fazendo pontos baixos, tá? Eu vou fazer 32 centímetros de pontos baixos, para ser a minha alcinha, tá? Ou 77 carreiras, mais ou menos. Ok? Então, é só seguir fazendo desta forma. Ok? Aí, eu vou fazer dos dois lados. Depois, a gente vai fazer o acabamento. Tá bom? Então, aqui a primeira parte já está pronta. Ok? Olha só. Ficou assim. Tá bom? Então, agora a gente vai fazer a parte das costas. Ok? Então, aqui, a parte das costas, eu vou fazer exatamente igual a parte da frente, tá? Fazendo aqui 87 correntinhas, ok? E seguir fazendo por 30 carreiras, tá? Então, olha só, a mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 carreiras, ok? Eu deixei aqui a última carreira para fazer com vocês, tá? Para mostrar o acabamento que vai ser igual da frente, tá bom? Então, aqui eu faço uma correntinha, viro. Tá? E vou fazer aqui os pontos baixos, ok? Aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, e vou seguir fazendo um ponto baixo até terminar essa parte dos pontos altos, tá bom?
Feito aqui o ponto baixo, tá? Até o último ponto alto, faço uma correntinha aqui na argolinha, um ponto baixo, duas correntinhas e prendo na próxima argolinha com um ponto baixo, duas correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo, duas correntinhas aqui no ponto alto, um ponto baixo. Então é a mesma coisa que eu fiz ali na parte da frente, tá? É somente assim para conseguir nivelar, ok?